César Iraldo Barbosa, canal Investcard. Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo do nosso canal. No vídeo de hoje, vocês me pediram aqui nesse vídeo onde eu falo sobre o Internet Banking do Banco Santander. Entraram, muitas pessoas comentaram, mandaram mensagem nas minhas redes sociais me perguntando, dizendo como é que faz para entrar no Internet Banking do Santander passo a passo, Iraldo. Não estou conseguindo, não estou achando a aba de colocar o CPF, de colocar as informações para entrar. Por isso, cola nesse vídeo até o final, porque vou ensinar para vocês passo a passo como que é feito esse procedimento, tá bom? Vou ensinar para vocês. Lembrando, pessoal, que antes de começar o vídeo, você tem que ter um smartphone ou um iPhone, conforme seja que tenha, o teu aplicativo da conta corrente do Santander habilitado para fazer transações. Como assim? Ele tem que estar habilitado. E como é que faz esse procedimento? É habilitado nos caixas da rede 24 horas ou nos caixas eletrônicos do próprio Banco Santander. Seu gerente também pode habilitar para você. Caso você não saiba como que é o procedimento, vai na tua agência que o teu gerente pode habilitar para você, tá bom? É só correr para um abraço. Antes disso, quero te pedir, desça aqui embaixo, esse nomezinho bem aqui embaixo, mais ou menos aqui assim, ou é aqui, não sei. E se inscreva no canal, ativa o sininho para receber sempre as notificações, deixa aquele like maroto e vamos lá para o vídeo. Pessoal, nós estamos aqui com o nosso navegador aberto aqui no computador, certo? Eu já tenho o ícone aqui onde me direciona diretamente para a tela do Internet Bank. É bom você deixar salvo aí, mas eu quero ensinar vocês o passo a passo como é que vocês vão fazer, tá bom? Então aqui você vai vir aqui na barra aqui do navegador e vai digitar Santander Internet Banking. Aqui, ó, tá vendo aqui em cima? Você vai clicar aqui. E aí, a primeira vez que você for procurar esse Internet Banking do Santander, ele é um pouco complicado de você achar. Então, o que que eu te aconselho? Vai entrando em todas as opções que o navegador te der. Você vai entrar em todas, entendeu? E aí, você vai procurar o ícone de colocar o CPF, porque aqui não vai pedir conta e nem agência, vai pedir o CPF. Então aqui eu já sei onde é que eu posso entrar e vou ter acesso. Aqui, ó, tá vendo? Ó, espera aí, vamos esperar carregar e você vai ver que vai aparecer o ícone aqui de eu colocar o CPF. Porém, eu te aconselho, caso você não encontre de primeira, você entre em todas as opções que o navegador te entregar. Você vai vir aqui, ó, você digita o seu CPF. Digita o seu CPF aqui. Pessoal, ignore o som que tem lá fora, que tá tendo uma construção lá. E se eu for esperar essa construção, não vou gravar vídeo. Ó, você digita o seu CPF. Aqui você vai dar um acessar aqui, ó. Tá vendo? Você vai dar um acessar aqui. Vai esperar carregar. Vai aparecer agora para você a opção de você colocar a sua senha do aplicativo Way ou a da conta corrente, que são as mesmas. A senha para entrar, não é a senha do cartão, a senha de seis dígitos. Então vamos lá. Agora você dá um clique em acessar. Aqui apareceu essa página pedindo QR Code. Agora eu vou gravar, começar a gravar agora com a tela do meu iPhone 4S. É um iPhone muito antigo. E aí, ó, você precisa ter o seu acesso do aplicativo. Você precisa ter o teu smartphone desbloqueado, habilitado para fazer transação. Então, o que que você vai fazer aqui? Se tiver habilitado, se não tiver, não adianta nem tentar. Então você vai vir aqui, ó, em ID Santander. Aí aqui aparece esse monte de opções: central de atendimento, caixa eletrônico, internet banking, home broker, compras em sites. Você vai vir aqui, ó, em internet banking. E vai apontar, ó, tá vendo? Ó, vai apontar o QR Code, vai ler, vai tocar aqui, ó, e vai gerar um código. Esse código aqui, você vai ter que digitar aqui dentro, ó, tá bem? Vamos digitar esse código, eu vou usar esse teclado aqui, ó, pra digitar esse código. E pronto, depois disso nós já vamos ter entrado de boa, tá bom? Pera aí, vamos lá. 24, 8, 5, 9, 3, 13. Pronto, pessoal, clico, fez esse procedimento, ó, é muito simples, já vai te redirecionar diretamente para a página do Internet Banking
do Banco Santander, sem nenhum problema, tá bom? Sem nenhum problema, é só você repetir o passo a passo que eu estou fazendo aqui. Não vou responder pergunta que eu já fiz, que eu já respondi aqui no vídeo, que eu fiz aqui no vídeo, tá bom? Não vou responder. Se você fizer uma pergunta aí que já tem aqui a resposta no vídeo, eu não vou responder, tá bom? É só você prestar atenção no passo a passo que eu te ensinei, que eu acredito que deu para entender. Espero que você tenha gostado. Não esqueça de me seguir nas redes sociais, vai aparecer aqui as minhas redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook, entre outras redes sociais, vão estar aqui, me segue lá também. Eu nunca tinha falado aqui em Instagram, às vezes eu coloco a transição aqui, outra aqui, mas me segue lá, porque eu vou começar a postar coisas interessantes. E tô querendo também fazer um sorteio para vocês de alguma coisa que eu estou apenas planejando ainda, tá bom? Então a gente vai conversando até lá. E muito obrigado por ter me assistido até aqui, muito obrigado por ter se inscrito. Eu acho que você já se inscreveu. Se não se inscreveu, é só descer até aqui embaixo, se inscrever no canal, deixar aquele joinha maroto, compartilhar esse vídeo. E muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, homem.